Fala pessoal, aqui é o Kuro, sejam bem-vindos mais um vídeo. Estamos aqui hoje, galera, no Terraria. Tem um monte de gente que estava me pedindo para jogar Terraria de volta, que tinha atualizado, que tava legal. E eu resolvi atender esse pedido, eu tava à vontade de jogar esse jogo. Então vamos começar aqui, estou propondo para vocês uma nova série de Terraria. Eu não sou bom no jogo, galera, eu não sei muitas coisas, então eu quero que vocês me ajudem, me proponham desafios. Cada vídeo eu vou tentar fazer o que vocês me pedem e seguir um pouco no jogo. Eu vou dizer, eu já joguei esse jogo, joguei por um tempo, mas eu nunca soube direito como fazer nada. Eu sempre fui aquele cara que fazia as coisas por fazer, né? Mas então vamos lá, um novo recomeço, e a coisa que a gente tem que fazer no começo é catar árvore. Pra gente fazer uma casinha, porque de noite o negócio tá feio. Eu fiz o mundo expert, galera, por quê? Porque aqui o negócio é hardcore, tá ligado? Nós joga na adrenalina. Nós joga tudo na adrenalina, então vamos no mundo expert. Estamos aqui com... Qual que é o nome desse cara que eu esqueci? Oh meu Deus, pera aí, deixa eu quebrar a árvore que eu tô me desconcentrando. Quebrei. Qual que é o teu nome mesmo, filhão? Tamo com o Connor, que é o nosso guia. Vou quebrar as árvores aqui, fazer uma casinha pra mim e pra ele, pra gente ficar seguro essa noite. Quebrando as árvores tudo. Pra quem é novo e não conhece o jogo, galera, Terraria é um jogo de sobrevivência em 2D. É, 2D sim mesmo, você vê as coisas de lado. Onde você sobrevive, você tá num mundo desconhecido, cheio de coisas pra se explorar. É um jogo muito legal. Muito legal mesmo. E tem esses bichinhos aqui, essas slime. Eu vou atacar ela aqui, ó. Vem, vem. Vai, guide, ataca ela. Tô matando aqui, ó. Mata, mata. Aqui, ó. Aqui, ó. Trabalha em equipe. Trabalha em equipe, cara. Toca aqui, ó. Então eu vou continuar pegando a madeira. Isso aqui é um jogo de sobrevivência, galera. Você pode construir sua casa. Tem monstros à noite. Tem cavernas. Tem vários locais pra você explorar. Tem ruínas. Tem floresta. Tem submundo. Tem tudo. Tem até ilhas flutuantes, galera. Que é uma coisa rara, mas a gente ainda consegue encontrar. E tem um patinho na lagoa. Vamos ver quantas madeiras a gente tem. Temos 59. Vamos ver se a gente consegue construir alguma coisa. Opa. Esqueci como é que abre o inventário. Aqui é ESC? É. Vamos ver. Crafting. Eu posso fazer wood. Posso fazer torch. Posso fazer uma workbench. Vou fazer uma workbench. Nossa, fiz duas porque eu sou um animal. Tá, fiz duas workbench. Ótimo. Vou colocar ela aqui. 7. Coloquei a filhona. E vamos ver agora o que dá pra craftar nela. Deixa eu ver. Quero fazer paredes. Paredes eu vou fazer bastante mesmo. Fiz 60. E vamos fazer... plataformas. Quero wood platform. Aqui, ó. Tá bom. Tem umas plataformas, tem umas madeiras. Vamos fazer uma casinha pequena. Por começo, né? Então vamos lá. Vou colocar umas madeirinhas aqui, ó. Fecha aqui. Alguém tá se perguntando o que eu tô fazendo casa, galera. De noite vem bicho. E como eu tô no expert, eles são muito fortes. Então eu não quero ficar me arriscando. E se eu colocar a parede assim, eles não spawnam dentro de casa, o que é muito bom. Que também tem aquela mecânica do Minecraft, né? Que eu acho que a maioria conhece, que tem que colocar tocha. Que não precisa colocar tocha necessariamente, mas tem que ter a parede. Que senão eles aparecem dentro de casa e acabou minhas paredes. Vou fazer mais. Ô, caramba, faz minhas paredes aqui. Fiz tudo mesmo, porque eu sou... Meu Deus, ó, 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 quebra aqui. Fecha essa aba. Vamos colocar umas paredes aqui, ó. Parede. Coloca aqui, ó. Colocamos aqui. Vamos ver se dá pra subir na workbench. Dá, vamos colocar mais uma camada aqui. E fechar a casinha pra ficar bonita. Vai, filhão, segura aí que eu tô fechando a casa. Segura aí, segura ela, segura ela. Aí. Tá, pera aí que eu... Ih, eu fiz cagada, galera. Eu fiz muita parede. E eu tô tendo que desviar desses lá. Morre, morre. Matei. Fiz muita parede. E não tenho coisa pra fechar os lados. Parabéns, Kuro. Vamos pegar mais madeiras. Deixa eu fazer maiorzinho isso aqui, então. Fazer maiorzinho pra ficar bonitinho. Dá pra colocar mais pra cima? Dá, dá. Dá só pular. O cara do Terraria pulou muito alto, galera. Você não tem noção. Olha isso. Olha onde eu consigo colocar a parede. Eu ferrei tudo. Ficou feio pra caramba, mas tudo bem. Eu sou bom construtor, galera. Mas eu já tá tomando negação. Vamos pegar umas madeiras ali. Vou pegar umas madeirinhas aqui. Quebra aí, filhão. Nossa senhora, demora pra pegar uma madeira. Começa assim mesmo, galera. As coisas demoram, você tem dificuldade. Os bichos vêm te atacar loucamente. Negócio é não desanimar e continuar trabalhando aqui pra seguir a sua vida. Encontrar o sentido de você estar aqui nesse mundo. Estamos vendo alguns minérios ali, já vamos pegar ele. Vamos pegar aquele minério ali antes de voltar pra casa. Vai. Vamos nadar. Ah, e o problema da água é esse. Você não consegue flutuar. Ah, tá vendo esses peixes do caramba? Ó, ó, já vou morrer. Sai, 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 sai.
Sai, Fish, sai, sai. Sai! Sai de mim! Ai, eu vou morrer. Guide, help me. Morri! Galera, eu acabei de começar e eu morri. Isso que dá começar o mundo expert. Isso que dá fazer expert. Mas tudo bem, vamos lá. Só dropa... A gente só perde grana pelos deuses. Mas eu quero reviver logo. Revive aí. Que coisa chata o Terraria é que você demora pra reviver, né, galera? Mas isso é de menos. E tem um peixe andando aqui. Ele é um monstrinho. Matei ele. Matei ele. Vamos pegar nosso din-din. Tá, eu fui massacrado. Tá, deixa ali isso aí. Vem, slime, vem, vem. Come here. Come in me. Vem, vem. Vem, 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 vem. Cai na água, vem, vem, vem. Vem, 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 vem. Ó, os bichos flutuam, a gente não flutua. Ô, dificuldade pra matar um bicho. Chipá, chipá, chipá. Mas também é o dano que a gente tira, né, galera? Não dá pra falar muita coisa. E aí, esse peixe tá vindo de novo. Sai de mim. Sai. Vou lá com o guide. Vou lá com o guide. Guide. Guide, help me. Me ajuda, me salva dele. Me salva dele. Vem, vem em mim e vai levar espadado. Eu tiro um de dano dele, galera. Olha que desgrama. Mata ele, guide. E tá vindo slime forte, ah, meu Deus. Ai, vem, vem, vem. Come here, vai, vai, vai. Soca ela, vai, guide. Me ajuda, guide, me ajuda, vai. Eu dificultei, ai, tomei dano, vou morrer de novo, não pode ser. Cagada de começar no expert, é isso aí, galera. Vamos tentar fechar a casa, a gente já tem madeira. Troca ali, tira essa arma da mão. Aí, fecha aqui, ó. Fecha a casa, menino, fecha aqui. Depois eu arrumo ali que tá errado, mas é pra proteção, galera. Nossa senhora, tô colocando tudo errado aqui. Fecha o teto. Fecha o teto aqui. O teto vai ser baixo desse jeito mesmo, mas é só pra começar. Nossa senhora, que dificuldade. Vamos ver aqui um negócio. Opa. Ah, eu fechei e abri o mapa, né? Tudo bem. Vou deixar o mapa aberto ali. Vamos entrar no nosso crafting. Eu quero ver se eu consigo fazer um martelo. Aqui, ó. Quero fazer esse martelo aqui pra poder tirar essas paredes zoadas que eu coloquei. Pegamos uma conquista ali, ó. Hammer time. Pega essas wood wall aqui. Vai, vai. Ai, ferrei minhas wood. Tá. Vamos tirar aqui, ó, galera. Tô bobeando todo no primeiro episódio. Ô, filhona, dá pra você dar licença pra mim? Ou dá pra você dar licença pra mim? Vou pegar um machado pra bater em você. Ô, guys, me ajuda aí, mano. Meu Deus do céu, que dificuldades. Eu não consigo tirar... Ah, que picareta que tira as paredes de madeira, né? De boa. E aquela coisa tá entrando em casa, ô, guide. Help aí, mano. Help me. Help me. Ah, louco, trolei. Fica presa aí. Tô tirando dela, dando dela ao mesmo tempo que eu construo minha casa. Sob chão, vai, guide. Help me. Help me que tá chovendo, tá difícil. Vai, mata. Aí, guide, matamos. Epa, dropou? Ah, achei que tinha dropado. Fecha aqui, fechei. Guide, entra aí em casa, vai, eu vou fazer uma porta. Portinha, porta, crafting. Porta. Aí, temos uma porta. Vou sair aqui do craft. Vou colocar a porta aqui. Tá, eu tenho que colocar uma madeira ali antes. Vai, guide, segura ela aí que eu vou colocar a porta. Aí, menino. Tá fechado lá fora agora. Deixa eu fazer umas tochas agora pra nós. Eu tenho que parar de apertar esse shift. Eu tô acostumado demais com subnáutica, galera. Vamos pegar aqui e fazer umas tochinhas. Tochas. Já temos tocha agora. Se segurar na mão, ela ilumina aqui, mas eu vou colocar ela na parede. Então eu vou colocar ela aqui. Ela aqui. E uma bem aqui no meio. Aí, tá bonito, tá assimétrico. Então eu vou colocar mais um, porque eu sou perfeccionista. E as slimes tão loucona querendo nosso sangue ali, galera. Tão querendo nós. E eu vou sair e pegar elas. Não, quer dizer, eu vou arrumar essa aqui, essa coisa aqui primeiro, que tá feio. Vai, guide, mata, mata. Mata elas aí enquanto eu arrumo casa. Cadê o meu martelo? Meu martelo tá no inventário. Vai, pega aqui, coloca aqui. Tá. Abre aqui. Quero só tirar essas madeiras. Tira as wood wall aqui, menino. Sai, slime. Ah! Tá, tá, tá. Tá difícil. Vem, menino. Vai, vai.
Vai, seu flying fish do caramba. Vai, Gaides, pega ele. Tá um começo difícil, um começo complicado, mas a gente vai conseguir. Vamos fazer essa casa logo, tamo... Pra quem ainda não percebeu, tamo no expert, galera. Que é o modo mais difícil do Terraria, que realmente é difícil. Então os bichos vêm muito fortes, vocês veem que eu tô tirando dano nada, esse é um bicho que vem no começo do jogo. Vem, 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 vem. Nossa, o guide certo, umas flechadas boas, cara, ó. Matei. Tá cheio de slime ali. Mas é o seguinte, agora vamos quebrar essa... Ai, quebrei a tocha. Vamos quebrar essa parte aqui e aumentar o telhado. Tá. Vamos colocar umas paredes aqui. Aqui, ó. Aqui. Vai, filho. Aí. Agora dá pra deixar bonito. Vamos fechar aqui, ó. E aí a gente quebra outra parte de dentro. Guide, entra em casa aqui. Vem, filhão, vem. Ah, caramba. Meu Deus, ó, a dificuldade. Aí, vamos, Guide, entra. Entra em casa, Guide. Tá, não quer ficar aí fora, filho. Quebrar esse tetinho aqui. E a nossa casinha vai estar mais ou menos pronta, né? Esse negócio meio zoado, mas tá pronto. Então vamos lá. Quebra aqui. Ah, eu não alcanço. Ah, tá vindo zumbi, galera. Tá vindo zumbi. Vou colocar esse negócio aqui só pra me ajudar. Vai. Logo aqui. Isso, tá vendo? Caiu uma estrela ali, galera. Estrelas cadentes do céu. Vamos pegar, vamos pegar. Sai que é minha, sai que é minha. Peguei uma estrela cadente, é minha. Sai de mim. Agora eu tenho uma estrela cadente, galera. Ela, quem não... Ela dá pra você usar pra aumentar o seu mana. Mas eu acho que você precisa de mais estrelas. Deixa eu ver aqui. É, você precisa de mais estrelas. Então, vamos ficar de boa aqui. Fechar essa aba. Se eu só tirar esse teto que tá com esse furinho, tá me incomodando. Aí. Pronto, galera. Casa terminada. Até que enfim. Terminamos a nossa casinha. Ela tá meio estranha. Tá meio bobona, mas a gente vai aumentar ela. Só a gente... fizemos isso aí pro começo. Então vamos sair aqui. E eu quero enfrentar aqueles bichos ali. Venham. Come in me. Ai, meu Deus, eu vou morrer. Nossa senhora, o que eu fiz? O que eu fiz? Volto pra casa. Volto pra casa. Aí. A gente não vai enfrentar aqueles bichos ali, galera, tá ligado? Vamos abrir aqui. Entra aí, guide, entra aí. Vou colocar uma tocha aqui. Ô, caramba. Eu tenho que lembrar que é ESC pra abrir o inventário. É, podia ser outro botão, mas é ESC, né? Então vamos colocar uma tocha aqui, ó. Tira isso aqui. Tira essa tocha, filho. Por que que não tira? Acho que é com martelo. Deixa eu ver com martelo aqui. Vocês estão vendo que eu tô no bano, né, galera? Tô no bano hard aqui. É, tô no bano porque não é nem... Ah, meu Deus do céu. É com o machado? Como que tira a tocha? Ah tá, tirei. É que eu não alcançava, porque eu sou um cabeção. E é, ESC. Vai, oh meu Deus, tô viciado no Subnáutica, galera. Eu não consigo fazer certo. Eu coloquei a tocha errada ainda porque eu sou um animal. Pula. Tira, tira. Aí, tira. Tá bom, tô com a casa feita, guide, vem pra dentro, filho. E agora, galera, a coisa que a gente tem que fazer também é mineirar. Então vamos cavar pra baixo. Ou a gente pode procurar... Quer saber? Vamos procurar uma caverna? Só esperar amanhecer, porque sair de noite aqui vai ser meio difícil, né? Vou colocar esse bloquinho aqui. Ou não, vamos cavar aqui dentro mesmo, porque eu tenho plataformas, vou ensinar vocês a usar. Descer aqui, ó. Fazer um buraquinho. Fazer um buraquinho, né, galera? Bem de boa, tamo bonito no nosso buraquinho. Tamo cavando pra baixo, bem de boa mesmo. Daí quando você quer voltar, ó, você faz isso aqui. Cadê minhas plataformas? Opa. Plataforma, aqui ó, wood platform. Você pega essas plataformas e coloca assim, ó. Pronto. Ó, você viu que legal? Então eu vou continuar cavando aqui. Cavando, cavucando pra baixo até chegar em algum lugar. Espero que a gente chegue, né? Vou colocar a plataforma. Continuar cavando. Deixa eu colocar uma tocha também. Tá escuro demais. Ah, eu já não consigo voltar, ó. Fiz cagado. Deixa eu fazer outra plataforma aqui, ó. Descer aqui. Aí, consigo? Beleza. Vou quebrar essa aqui.
Quebra essa aqui e devolve a tocha. Tá, já temos um caminho pra mineração embaixo de casa. Mas tá difícil. Porque eu acho que a gente não vai encontrar nenhuma caverna por enquanto ali, né? Então vamos fechar. E eu acho que eu vou sair mesmo à procura de cavernas e tal. O problema é que tá muito escuro. Vamos pegar uma tochinha na mão e sair à procura, sair de noite mesmo. Sair à procura de aventura. Tem minério ali. Será que dá pra pegar? Depois a gente vai ver isso aí. Vamos ver, galera. A gente tem que achar uma abertura de caverna. Ó, achamos um lugar aqui pra entrar. Quebra aqui. Quebra aqui, ô filha. Ah, é. Aqui tem uma árvore aí. E não dá pra ver nada. Vocês não devem estar vendo nada. Deixa eu colocar uma tocha aqui pra vocês. Ai, meu Deus. Ó o olho. Esqueci essas coisas de noite, ó. Olho demônio. Tem 120 de vida. E, meu Deus, ele tira muita vida de mim. Corre. Corre. Ah. Ah. Ah, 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 eu vou morrer, morri! Vocês já entenderam que sair de noite aqui não é o negócio mais correto se fazer, né? Tudo bem, vamos reviver aqui. A coisa que é ruim de Terraria é que demora demais pra você reviver, né? Isso que é ruim, mas tudo bem. Voltamos aqui. Tocha. Ah, pegou minhas moedas, né, safadão? Vou pegar você, tu dá na cara aqui, ó. Come here. Olha lá, olha lá. Tática de matar zumbi, galera. Matando zumbi, vou dar 80 hits pra matar o filho da mãe. Vai, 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 vai. Vai, vai, vai. Poder, poder do Kuro. Vai, Kuro. Vai, vai, matar eles. Meu Deus do céu, galera. 10 anos pra matar um zumbi. Vai, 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 vai. Matando. Matando você. Eu vou matar outro também. Ah, esse zumbi aí tem uma... Nossa senhora! Meu Deus do céu, o que, que é esse negócio que você tem aí, filhão? Mata eles, Guide, mata eles. Pula por cima. Pula por cima. Meu Deus, fecha a porta, fecha a porta. Guide, o que, que esse cara tá fazendo? Se ele abrir minha porta, vou ficar louco. Ah, não, não abre, não. Pelo menos isso. Mas... Ô, Guide, fecha essa porta, mano. Olha que Guide cagão, galera. Ele abre, dá um tiro e sai. Filho da mãe. Mas galera, tá difícil, eu quero ver se eu consigo fazer uma arma diferente, porque tá tenso. Vamos ver aqui, crafting. Espada de madeira. Não, Guide! Guide, o que você fez? Guide! Ó, galera, vocês viram ali, eu fui morto pelo Guide. Até minha jaquetinha habitual caiu. Pra quem reparou, fiz meu personagem parecido comigo, tô com a mesma jaqueta, a mesma calça que eu sempre uso pra gravar os vídeos. Vamos lá, ei, o Guide matou a gente e matou o bicho pelo menos, né? Tá ficando de dia? Diz que tá ficando de dia, Guide. Porque eu tô cansado. E eu quero tirar essa parada dentro de casa, não gosto de túmulo aqui não. Fecha aqui. Tá de dia já? Amanhece? Tá amanhecendo, galera. Tá amanhecendo. Agora a gente vai sair em busca de aventura mesmo e nada vai nos impedir. E tem uma estrela cadente ali, vamos pegar. Pegando estrela cadente. Estrela cadentinha, peguei. Falling Star. Agora vamos quebrar essa árvore aqui pra gente conseguir entrar nossa caverna. Tá amanhecendo, filho. Você não pode ficar... Sai! Tá ficando de dia. Me deixa em paz. Ó, vou matar você. Vou matar o zumbi, galera. Ó, se liga. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Fica de dia logo, jogo. Meu Deus. Ó, de dia... O dia acaba em dois toques, mas o... Ai, meu Deus. Tá vindo aquele zumbi de caclava lá. Galera, eu quero sair de casa, tá difícil, tá dificultoso aqui. Guide, what the fuck is happening? Esse dia que não vem. Amanhece. Alala. Pelos poderes. Vai, Guide. Vai, Guide. Mata eles, Guide. Volta pra casa, Guide, corre. Fica aí, fica aí. Não, não. Ah! Eu buguei o Guide. Não quero que ele morra não, vai, vou matar esse zumbi, Guide, me helpa. Aí, Guide, boa. Esse seu poder, Guide. Ô, Guide, por favor, dá pra você tirar a clash mais rápido? Aí eu tô morrendo. Cara, eu nunca morri tanto num primeiro episódio, galera. Vocês não estão entendendo o quanto eu tô morrendo aqui. Modo expert, cara, modo expert é tenso, mas tudo bem. E agora o zumbizado vai vir louco em cima de mim, pulo por cima. Abre a porta, fecha a porta. Obrigado, Guide. Oh, meu Deus, só quero sair de casa. Quebra essa lápide aqui. Vai, vai. Aí, tá ficando... Agora tá ficando de dia que eles estão indo embora.
Agora eu vou matar ela também, ó, aqui só pra... pra constar que eu sou brabo. Ai, meu Deus, veio defender sua amiga, né? Ô, Gaide, help aí, mano. Ô, galera, tá difícil. Eu acho que eles estão indo embora, daí eles voltam. Ah! É! Pula por cima. Olé. Agora você vai morrer, ó. Sua amiga não tá mais te protegendo aqui, ó. Meu Deus, ela me bateu de costas. Nossa senhora, eu tiro um, dois, tiro um, dois. Beleza, agora a gente pode ir atrás de aventura, galera. Vamos atrás da aventura e entrar na nossa primeira caverna. Meu Deus do céu, que dificuldade pra conseguir sair de casa. Olha o nível do negócio. Temos três tochas. Ótimo. Deixa eu só ver quantas tochas eu posso fazer aqui. É essa aqui. Tochas eu posso fazer bastante? Tá, tenho 24 tochas. Tenho 27 agora. Vamos abrir esse cantinho aqui, ó, que não tá deixando nós passar. E vamos entrar. Tocha aqui. Tá, coloquei duas tochas de demente ali. E vamos descer. Ah, meu Deus, essa caverna quer que nós entre, galera. Aqui, ó, tem um potinho. Vamos quebrar esse potinho. Quebrando o potinho, recebemos 25 cordas, galera. Esses potinhos vêm pelo mapa todo e eles dão itens pra gente. Nossa, eu matei alguma coisa. E a gente chegou no final da caverninha. Beleza, galera, esse aqui é o episódio... Mentira, vamos procurar outra. Vamos deixar essa iluminada, vai que depois a gente quer cavar nela, né? Vamos colocar a arma na mão. Aí, eu fiz uma espada de madeira e não tô usando, né? Esk. Espada de madeira. Quer dizer, nem fiz. Eu que tô brisando mesmo, tô loucão. Tá. Vamos lá. Pula. Pula. Pula pelas... em cima das slime, né? Meu Deus do céu. Vai, coroa. Procurar aventura. Procurar uma caverna. Vai. Estamos explorando mesmo. Aí, acho que eu achei uma caverna, galera. Achei uma caverna. Achei a caverna. Vamos entrar naquela caverna ali, então. E tem um minério aqui. Vamos ver o que é esse minério. Iron. Já temos iron. Quer dizer, iron não. É tin. Tin. Tipo um alumínio. O que é isso? Nossa, eu matei alguma coisa. Mas tudo bem, né? Não estou preocupado com o que era. E achamos um baú, galera. Um baú. Vamos ver o que tem dentro do baú especial aqui, ó. Aí, filhão, abre o baú. Tem silver. Pega o silver. Temos 10 tochas. Temos shurikens. Temos corda, temos barras de... E temos um guarda... Caramba, galera, isso aqui é muito bom. Isso aqui, se você usar ele quando estiver caindo, ele para a sua queda, galera. Ótimo. E agora nós temos shurikens pra atacar nos inimigos. Vamos levar esse baú com a gente? Vem. E agora vamos continuar explorando essa caverna. Vai, pega aqui. Vai explorar a caverna. Tem mais um pote ali. Ai, caramba. Tacar minha shuriken em você. Ah, louco. Ai. Meu Deus, que dificuldade pra você matar um bicho desse. Vai, coloca a tocha. Temos mais um baú aqui. Coloquei duas tochas que eu sou demente. Mas vamos abrir o baú. Temos um negócio que ensina a gente a plantar. Beleza, temos isso aqui, vamos equipar. Ele é um item especial, galera. Ele é equipável, ele é... O que, qual a habilidade dele? Ele faz essas vinhas e eu consigo usar elas como cordas. Quer dizer, supostamente é isso, né? Ou transformar elas em corda, o que é bom no começo do jogo. Então vamos colocar ele. Temos aqui algumas tochas, vamos pegar. Temos aqui uma poção de recal e uma poção de cura. A poção de recal é pra gente voltar pra casa e a cura, como diz o nome, né? A poção de cura. Vamos quebrar esses potinhos também. Ouro. Ouro. E aqui recuperou minha vida. Vamos só levar esse baú com a gente. E vamos continuar descendo a caverna. Temos mais um pote, mais um baú. Caramba, galera, é a caverna dos baús. E que barulho é esse? Que música diferente. Temos aqui bottles. Vamos pegar tudo. Pega aqui. Uma poção de aura, que faz a gente... Aura não, de brilho, faz a gente brilhar. Uma recal potion. As coisas, temos granadas e glow stick, galera. Glow stick é bom pra caramba também quando você tá explorando uma caverna e não sabe o que tem no fundo dela. Tá, deixa eu tirar esse mapa aqui. Vamos aqui, ó. Olha essa música do Terraria, galera. Que linda. Olha, pra isso que serve o glow stick. Você joga. Onde ele parar, tá de boa, tá seguro. Vamos jogar de novo. Nossa, deu uma queda de frame aqui, galera. Nossa senhora, achei uma caverna de neve. Neve. Parece que achamos um material... diferente aqui. Pegamos corda, que é isso? É ouro! Caramba, galera, chama ouro. Ouro é muito bom de ter. Vamos pegar esse ouro, então. Vamos jogar esse glow stick aqui.
Nossa, é uma queda e tanto. Caramba, o Glowstick não para. Vamos pegar nosso guarda-chuva. Vamos jogar um Glowstick aqui. Ah, eu não tô vendo nada. Ah, eu voltei pra casa. Não tava vendo nada, galera. Não tava vendo nada. Mas voltando pra casa que tava escuro, eu não tinha tomado a porcaria da poção que eu brilhava. E a gente ia se ferrar e ia perder o ouro, que eu não quero perder meu dinheiro. Só vamos pegar esse minério aqui do outro lado, que eu descobri o que que ele é. Oh, meu Deus. Vou pegar esse guarda-chuva aqui, ó. Meu filhão. Vai, aqui, ó. Ah, meu, não vou conseguir. Tá, eu vou precisar de corda. Não, eu preciso só colocar umas terras aqui. Eu que estou sendo... Deixa eu colocar uma terra aqui, ó. Terrinha. Fecha o aqui. Então vamos colocar uma terrinha pra gente conseguir andar aqui, né? Fizemos uma pontinha agora, galera. Até que enfim a gente consegue andar pra cá. E vamos ver que minério é esse. Iron. Iron ore. Caramba, muito bom. Dá pra fazer armadura, dá pra fazer arma, dá pra fazer muita coisa. Vamos pegar aqui. Iron ore tá feito. Tem alguns potes ali embaixo nessa água. Eu vou descer pegar, porque eu sou hardcore. Peguei nada de muito especial. E eu vou me ferrar, porque eu não tenho como sair agora. Vou colocar umas cordas. Ou não, a gente não consegue usar essas vinhas aqui. A Vine Hope aqui, ó. Vine Hope, deixa eu colocar umas vinhas. Eu tô vendo mais slime ali. Ai! Ai! Ai, eu vou morrer. Sai, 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 sai de mim. Sai de... Sai, get out, get out. Ó, tô tirando 10 de vida. 10 de vida, 4. Agora eu tirei... Ah, vai, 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 só mate. Meu Deus, velho, pare. Aqui, vai, coloca uma cordinha. Aí, a corda de... É pra isso que serve aquele poder que eu fiz, galera. Aquele poder que eu fiz, não, que eu adquiri na caverna. Vamos dar um jeito de sair daqui agora. Tá difícil. Tá, vamos ver aqui. Vamos colocar aqui, ó. Isso. Só ser inteligente e curo. Vamos sair aqui. Ai, slime. Meu Deus, pula. Apertei pra pular, não pulou, galera. Tá, vamos ver o que tem pra esse lado aqui. 34 cordas. E a gente não consegue mais pra lá. Eu tenho que pegar mais bloco em casa. Então vou voltar pra casa, galera, vai. Voltar pra casa. Eu não... É pertinho, então eu não vou usar minha poção de recal. Então vamos chegar ali em casa. Chegar em casa, né, menino? Vai, Gaiden, entrar em casa. Pera aí. Abre aqui. Pula. Vamos entrar aqui em casa. Abre a porta. Fechou. Então, galera, esse foi o vídeo de Terraria de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Eu pretendo fazer uma série pra vocês esse jogo, até onde vocês quiserem que eu faça. Pretendo seguir vários desafios. Quero que vocês me deem bastante dicas, porque eu não conheço muito bem esse jogo. Nunca fui muito bom nele, nunca soube jogar muito bem. Então espero que vocês me ajudem. E se vocês gostarem e quiserem mesmo que eu faça uma série, deixem aí nos comentários, deixem seu like. E é isso aí. Espero que vocês gostaram do vídeo. E curo falando e eu vou vazar. Tchau!